따뜻해 나의 곁에 있는 너로 변하지 않는 네 모습으로 난 늘 행복해 우리 같이 한 시간들 때론 힘든 적도 있어 그래도 우린 늘 웃어주고 이해했잖아 때론 오해하고 서로 미운 적도 있지만 시간은 또 우릴 기다려주고 지켜줬잖아 내게 너의 존재는 마치 공기와 같아 아침 창문 틈으로 날 비추는 햇살과 같아 시간이 흐를수록 넌 나에게 더 깊은 사람이 되어 언제나 나의 곁에 늘 있어줘 가끔은 힘들어 견디기 어려워도 내 곁을 지키는 네 존재로 난 늘 감사해 생각지 않은 많은 일들로 힘든 적도 있어 그래도 우린 늘 옆에 있어 위로했잖아 때론 혼자이고 싶은 맘도 없진 않았지만 언제나 나의 곁에 늘 있어줘
지키는 네 존재로 난 늘 감사해. 생각지 않은 많은 일들로 힘든 적도 있어. 그래도 우린 늘 옆에 있어 위로했잖아. 때론 혼자이고 싶은 맘도 없진 않았지만 결국엔 또 우린 하나인 것을 알게 됐잖아. Sejam muito bem-vindos ao canal Ateliano Deus, o professor Ateliano. Estamos no ponto mais oriental de toda a América, viu? É aqui em João Pessoa, no farol de Cabo Branco. É o ponto mais pro oriente, é o ponto da América, pessoal. Não é nem do Brasil, não, é da América. E fica aqui no Brasil, viu? Então aqui, farol do Cabo Branco, é aqui. Vou mostrar para vocês um pouco. Tem uma lojinha ali. Já mostrei a praia, né? O ponto mais oriental é aqui, esse ponto. Olha o marco aí, ó. Esse é o marco, ó. O marco, o ponto mais oriental das Américas. Então, vou mostrar para vocês aqui o farol de Cabo Branco, aqui em João Pessoa, Paraíba. E como não é diferente, né? Tem aquela lojinha de venda das lembrancinhas. A águia tá aí, a coisa linda. Eu amo bosque, tá ali. Parque Ecológico Bosque dos Sonhos. Aqui tem uma lojinha. Vou mostrar pra vocês. A desinha tá solta aí, viu? As lojinhas são aí, ó. Aqui dá para você relaxar, né? Tem um monte de banquinhos aqui. Dá para você passear, dá para você fazer o escambau. Olha aí. Onde tem comida, olha aí, dona Gisele. Onde tem comida, ela tá junto. A senhora é bebida e ela é comida. Olha aí. Deixa eu ver o seu. Vamos por aqui. É João Pessoa, Paraíba, viu? E aqui é o parque. Não pode entrar com traje de banho. Olha aí. Aqui dá pra você ver. Tem rede, tem brinquedoteca, tem um escambau, viu? Interessante aqui. Eu tinha vindo aqui, mas não tinha entrado aqui nesse local. Se quiser descansar, as redes estão aí. Ó, eu só acho muito fininho. Eu acho que aquela cordinha aqui não me aguenta não, viu? Ué, nem aguenta eu, nem aguenta a dona Gisele. Não aguenta não. Olha aí. Só para dar uma descansadinha, acho que... Agora, a gente, dona Gisele, a gente colocava essa cordinha aqui, Tá vendo? É uma corrente... A corrente tamanho família aí. Dava para nós, né?
parque. Isso é no Parque Ecológico Bosque dos Sonhos, aqui em João Pessoa, na Paraíba, viu? E ele tá ali, César, ó. Olha ali, ó. Olha lá. Todo cheio de coisa aqui, viu? Legal, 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 legal mesmo. Quem não conhece, venha conhecer. Fica em João Pessoa, na Paraíba. É o Bosque dos Sonhos. E vamos que bora.